Galera, hoje é o treino de braço, tá? Com o Thiago e Fernando Superman. Vamos começar a fazer antebraço primeiro, tá? O Thiago já vai aquecendo aqui. Depois vamos meter bíceps e depois tríceps, tá? Vai aquecendo, vai. 3, vai. Boa. Salve pessoal da Integral TV. Hoje estamos aqui, Thiago Lins, o monstro, o mestre Johan, fazendo aquele treino aí pra deixar o braço gigante. Johan já fez a introdução do vídeo, já não precisa. Ah, então. Chama. Vai. Nossa. Vamos! Tá leve! Vamos! 3! Vamos! 2! Vamos! Boa! Meu pump absurdo já veio. Primeiro exercício. Isso aí. Ó, importante, você pode, tem gente, ó, não pode subir tudo no bíceps, pode. Se você fica contraindo até o final, você pode até, como o Thiago, ele passa, porque ele tá contraindo até o final, tá? Ele não tá relaxando. Certo? Certo. Vai. Última. Boa. Tá bom. Isso! Vai! Vamos! Porra, vamos! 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 5! Vamos! 5! Vamos! Hop! Vai! 3! Hop! 1! Bora, Fernando! Hop! Oi. Nossa. Você fez uma observação, né, Super? O Thiago, ele faz com o braço pra dentro e não entra, ele mano. Ele é tão pequeno que ele tem que fazer o braço pra dentro, assim. Nem cabe no banco. Então, eu ainda consigo trazer mais reto, mas difícil, cara. Essa angulação desse banco é muito íngreme, muito boa. Então fica bem pesado.
Nossa, agora ficou peso de gente grande, hein? Vou fazer só 10 repetições aqui. Meu Deus, 50 quilos, velho. Passo. Passo. Vai. Um dia eu tô aqui com você. Vai. Vai. Agora, vai. Isso, vai. O Nath, você tá vendo lá pra nós. Assim que vai. Ele der o retorno, eu te dou. Vou subir um pouco. Mas vai. Tá bem com ele ontem. Tá bom. Vamos. 3. 1. Oh. Oh. Uma. Oh. Yeah. Ai, ai. Medo. Uma. Duas. Oi, aqui você sempre vai aumentando a carga cada série a mais que vai fazendo? Sim, porque o corpo se acostuma. Você está enganado também. Você faz agora, fez 12, 15. Se você aumenta a carga, você também vai conseguir fazer 12, 15. Entendeu? Eu estou sempre no lado, se ele não consegue, eu vou dar uma chutadinha. Tá? Mas é, o limite é o céu. Entendeu? Então vamos sempre aumentando, buscar o limite. O limite do limite. Meu tradutor. O limite do limite. Tradutor. Tradutor. Quando eu falo o limite, é o limite do limite. É acima dele. Vai! Ei! Vamos! Vamos! Isso aí! Vamos! Isso aí! Vai! Vamos! Vai! Vai! 12! Caraca! Isso! Olha o bíceps, já tá! Olha o bíceps! Não dá nem pra forçar mais! Vocês nunca fizeram bíceps com uma faixa de costas? Já, com strap, né? Com strap. Eu fazia. Pegava as faixas de straps, porque você tem mais firmeza, trabalha menos antebraço, consegui pegar mais peso. Eu gostei daquele jeito que você passou de fazer elevação lateral. Elevação também. Lateral também, eu usava. Porque tem muito sobrecarga também, né? Você pega uma que tem tendinite, conta da. Tá firme lá na nana. Então, eu acho que quem tá aguentando fazer mais peso no bíceps, mas o mal tá abrindo, você pega os straps que você usa para treinar costas. É uma dica. Dica do mestre Johan. Eu fazia isso. Muito bom. Desce devagar. Nada de lavagem. Isso. Levante, Sérgio. Vai!
Nossa, limite, limite do movimento mesmo. Tentei me segurar o máximo no banco pra não fazer de alavanca. Tá certo, tá ótimo. Nossa, tá ótimo. Pô, se tivesse de pé dava pra fazer mais, mas aí ia gangorrar. Último exercício, bíceps unilateral, vira de lado, vai. Chegar junto aí é mais fácil, não é mesmo? Isso daqui, ó, isso daqui nada é a mesma coisa. Ai, ai. Thank you.
Aí. Duas. Uma. Vamos, Thiago. Aperta esse tríceps, mano. Aí! Uma! Posso mijar? Pode soltar. Pode soltar. Faz bíceps agora. Pegou aqui, aqui e assim. Tá? Ó, tá pegando. Ainda bem. Foi. E... obrigado, mestre. Isso aí, né, mestre? Mais um treino. Isso aí. Terminamos o treino de braço. Começamos com bíceps. 4 exercícios, 3-4 séries. Peso sempre no limite. Bastante repetições. Tá? Depois fizemos 3 exercícios de tríceps. Junto mais uma com super séries de bíceps. Foi. De bíceps saímos para tríceps. Isso. Aproveitando o fluxo sanguíneo de bíceps e já emendando um bicep de bíceps e tríceps. Pump extremo o tempo todo. Sim, foi um treino pesado, eu acho, né? Foi um treino mais paulada hoje, sem tanta resenha, mas aquilo, a gente fez do básico. 3-4 séries cada exercício, a gente sempre progredindo a carga e o Johan sempre... levando a gente até o limite, ajudando após o limite para tentar atingir 15 repetições. Então, assim, para você que tenha dúvida em relação ao treinamento, 3-4 exercícios cada um, até 15 repetições, buscando a falha. Até antes, muito provavelmente você vai falhar com 10, 12, entendeu? Aí precisa de um profissional para chegar até 15. Mas é um baita do treino, cara. Eu tô com o braço imobilizado aqui praticamente. Isso aí. Considerações, Thiagão. Considerações é o pessoal curtir, compartilhar, comentar nosso vídeo. Pede mais a gente no canal aí pra gente trazer mais conteúdo pra vocês, que a gente sempre tá treinando junto aí, né, paizão? Isso. Escreve o que você quer ver. Pede, tá? Braguinho vai fazer. Isso aí. Tamo junto.